Minha esposa me traiu, então eu a enganei para admitir publicamente que ela tinha um caso e herpes. Sejam bem-vindos a meu canal de histórias do Reddit, nobres cavalheiros e damas. Se inscrevam no canal e ativem as notificações. Assim vocês me ajudam um bocado e não perdem os novos vídeos. Fiquem agora com a história e ao final, deixem suas opiniões nos comentários. Na faculdade, conheci a mulher que pensei ser a escolhida para mim. Nós namoramos por cerca de 2 anos e tivemos um grande casamento após um noivado de 10 meses. A família dela estava muito bem em uma pequena cidade do sul. Nós dois estávamos continuando nossos estudos e eu também estava trabalhando para nos sustentar. Eu estava fazendo mestrado em engenharia enquanto ela terminava o doutorado em antropologia. Durante o verão, surgiu uma oportunidade para ela ganhar algum dinheiro extra, ajudando em uma viagem de estudos religiosos à Jamaica. Não hesitei quando ela me perguntou sobre isso. Quero dizer, ela iria visitar a Jamaica e seria paga por isso. Não vi nenhuma desvantagem além de sentir falta dela em casa por 6 semanas. Mal sabia eu na época, mas ela estava me traindo com o professor. Ele saía com a gente, fumava minha maconha e bebia a droga da minha cerveja. Eu o considerava um amigo. Ele organizou a viagem por alguns meses, e isso foi uma conquista grande para eles para se curtirem por toda a ilha. Eu, sem noção e feliz, passei as semanas enquanto ela estava fora fazendo turnos extras para poder igualar o que ela ganhava em nossa conta e surpreendê-la. Que merda, né? Um dos alunos da viagem realmente me procurou para me dar uma pista sobre o que estava acontecendo. Não acreditei nele até começar a procurar evidências por conta própria. Eu desabei e verifiquei as mensagens dela enquanto ela dormia e não havia nada lá. Havia alguns áudios, então resolvi ouvir e lá estava, uma mensagem daquele idiota gigante dizendo como foi emocionante quando quase descobri. Abri o laptop dela e acessei os e-mails depois disso. Eram montes e montes de merda, tirando sarro de mim por não saber, trepando na nossa cama e rindo disso. Havia tanta merda e eu estava com o coração partido. Eu estava muito mal para tomar qualquer atitude, eu estava perdido. Eu não tinha ideia do que fazer, então fiquei sentado por algumas semanas e agi o mais normalmente que pude. Eu percebi tudo agora, me senti tão estúpido por não ter visto antes. Tantos sinais. Um se destacou em particular. Percebi que nosso estoque de lubrificante caseiro de maconha estava diminuindo, embora não estivéssemos fazendo sexo. Era óbvio que eles também estavam usando os frutos do meu trabalho para namorar. Isso realmente me irritou. Irracionalmente, tipo Hulk louco da cabeça. Finalmente tudo me atingiu. Eu era uma maldita piada para esses idiotas e eles estavam usando o lubrificante que eu fiz e fazendo na minha cama. Eu não ligava mais, só queria machucá-los. Então, enquanto ela estava estudando na biblioteca, fiz um novo lote de lubrificante. Coloquei maconha suficiente para cheirar como normal, mas também adicionei um pouco de erva venenosa do nosso quintal à mistura, e depois de encher novamente o frasco de spray que usamos para a aplicação, esperei. Alguns dias se passam e estou trabalhando horas extras para poder ficar mais fora de casa, e bam, isca pega. Naquela noite, depois que ela vai dormir, meu plano entra em ação. Eu escondo o telefone dela e apago meu contato, enquanto substituo o número de telefone dele em seu contato como meu. Vou para a cama, mas não consigo dormir porque parece que tenho 5 anos e amanhã é Natal. Amanhã chega e ela está no chuveiro. Eu recebo um SMS. Estou com muita coceira, você está bem? Agora senhor, agora é a minha vez. Olha, eu pensei que eu estava limpo, mas acho que tive um surto. Me desculpe, mas eu tenho herpes, e acho que você também. Eu ouvi essa cadela guinchar no chuveiro. Estou cobrindo minha boca, quase perdendo o controle. Continuando fingindo ser o professor, eu fui e disse a ela: olha, acho que é hora de terminar as coisas agora. Um novo semestre estava para começar, e eu meio que tenho uma quedinha por outra mulher. Eu a queria furiosa. Esta é uma mulher que nunca recebeu um não enquanto crescia, e nunca teve que lidar com a rejeição. Muito menos de um cara careca de 50 anos com herpes. Quando ela saiu do banho, era óbvio que ela estava chorando, mas eu podia ver a raiva em seus olhos. Eu podia ver o quão desconfortável ela estava se contorcendo na mesa tomando café e refletindo sobre a situação. Outra pequena cutucada é o que ela precisava. A resposta que ela obteve para suas páginas e páginas de raiva e tristeza foi: obrigado pelos bons momentos, mas você pode manter isso em segredo entre nós, não quero arruinar minhas chances com mais ninguém. Ela está cheia de raiva agora, apenas fervendo. Ela pegou suas chaves e saiu pela porta sem nem mesmo se despedir. Eu sabia para onde ela estava indo. Liguei o laptop dela e o configurei para formatar, excluindo sua dissertação e todas as anotações relacionadas a ela antes de segui-la para o campus. Estacionei próximo do campus e corri para o escritório dele,
onde a encontrei gritando com ele por lhe dar herpes. Tinha muita gente lá, professores, auxiliares, alunos, e outros professores. E estou morrendo de emoção. Ele está além de envergonhado e confuso pra caramba, ela está chorando horrivelmente na frente de seus colegas, estou no céu. Eu nem me importava que as pessoas pensassem que eu também tinha herpes. A precipitação foi apocalíptica em seu departamento. Ele perdeu o emprego devido ao código de conduta na universidade, nos divorciamos no ano seguinte, a lei estadual determinava que tínhamos que ficar separados por um ano inteiro antes de recebermos o divórcio. Consegui ficar com a maior parte dos bens, a principalmente poupança, não era muito, mas lutei por isso. Ela nunca terminou o doutorado e passou a ser uma dona de casa perpetuamente grávida que vende Herbalife no Facebook, e agora dá aulas no ensino médio. Demorou alguns anos para que tudo se desenrolasse, mas assistir foi glorioso. O que você achou desse relato? Deixe sua opinião nos comentários e se inscreva para não perder os novos vídeos.